Corner vermelho, representando a academia Fortinati Training. Senhoras e senhores, recebam Matheus Fernando. Seu adversário do Border Azul, representando a academia THXT. Senhoras e senhores, Rafael Gomes! Mais uma luta de boxe começando, categoria até 81 quilos. Matheus Fernandes versus Rafael Gomes. Vamos ver aí, pessoal. Jab direto cruzado, trabalhou bem. Jab direto. Jab direto, muito bom. Matheus Fernandes. Boa combinação do Rafael. Bom cruzar direto. Jab direto, voltou com o cruzado. Boa combinação do Rafael. Jab direto, Rafael. Jab. Cruzado do Rafael, pintou limpo, hein? Um diretão. Joga o jab. Jab direto, cruzado, Rafael. Trabalhando bem a distância, o golpe reto, direto, cruzado, pegou, hein? Ótima sequência do Rafael. Jab direto. Marca bem a distância, entra com o diretão e top fim. Jab direto do Rafael, jogou o cruzado, voltou com mais um cruzado. Dominando o centro do ringue e trabalhando as combinações. E tô diretão, hein? Jab direto. Bom direto. Rafael trabalhando bem o cruzado, pegou firme. Rafael Gomes, bom boxeador, tá trabalhando bem a distância. Jab tomou o cruzado direto por cima. Respondeu com mais um direto. Cruzado direto do Rafael. Jab direto, cruza na cintura. Jab. Jogou direto por cima. Resolveu, jogou mais um direto. Upper. Acaba o primeiro round. Muito bom round, hein? Na minha opinião, o Rafael ganhou o primeiro round. 10-9. Vamos ver o que o Matheus vai trazer para o segundo round. Segundo round iniciante, segundo esforço. Jab direto. Bom cruzado por cima. Jogou direto em cima. Jab. Tomou, respondeu com jab agora. Jab direto. Rafael Gomes jogou um direto cruzado. Mais um jab. Bom golpe do Matheus. Essa mão da frente do Rafael realmente está incomodando bastante o Matheus. Jab direto. Entrou bem o direto. Já está com o rosto bem marcado o Matheus, hein? Bem vermelho o rosto dele. Boa! Encaixou bem o golpe.
Jab direto do Rafael, bem, trabalhou bem o jab direto. Jab, jab. Jab direto e recebeu um direto por cima. É isso aí, boa luta. Matheus voltou melhor na luta, hein? Tá atacando mais. Rafael já não tá conseguindo mais segurar ele com a mão da frente, não. Jab cruza do Rafael, voltou com o jab direto, isso aí. Jab, jab direto, entrou bem o direto, hein? Jab direto, jab direto. Direto. Jab direto. Sentiu, hein? Rafael sentiu, tá meio cansado. E o Fernandes foi pra vender. Jab, jogou direto, hein? Pegou dois direto. Cruzado direto de novo. Mais um jab direto. E o cruzado pegou! Salvo pelo gongo, hein? Foi salvo pelo gongo agora, Matheus, hein? Esse último golpe pegou forte. Cruzado de esquerda, pegou firme, ele bambeou aí no final. Ótima luta, hein? Dizer que a luta está empatada, 1-1. Quem ganhar o terceiro round vai ser o campeão, na minha opinião. Aper cruzado direto. Voltou com cruzado direto, Matheus. Jab, jab direto, voltou com direto. Direto. Rafael continua trabalhando a mão dele da frente. Jab cruza. Jab direto, cruza, jogou um upper. Jogou cruzado por fora o Matheus. Jab, jab, jab. Jab direto, cruzado, pegou cruzado. Voltou com direto o Rafael. Jab cruza direto, boa sequência do Rafael. Tá sentindo o Matheus, hein? Vai descer, hein? Muito bom jogo de perna. Jab direto. Rafael tá controlando bem a distância. Jab direto. Protetor bucal voou, hein? Protetor bucal voou. Abriu contagem, hein? Abriu contagem no momento certo, realmente. Vamos ver esse final de luta aí, o que é que o Rafael vai apresentar pra gente. Vamos ver esse final de luta. Oh, voltou com direto. Jab direto, cruzar direto. Direto. Voltou com direto. Jab direto, voltou com cruzado. Jab direto. Respondeu o Matheus. Rafael vai e o Matheus responde. Jab, jab, direto, pegou firme. Cruzado direto. Voltou com o contra-ataque o Matheus Fernandes. Acaba a luta. Ótima luta. Os lutadores deram o máximo. Na minha opinião, o Rafael conseguiu ganhar a luta. Mais técnico e trabalhou bem a mão da frente. E é isso. Mais uma luta que se finaliza aqui pra gente. Vamos ver se eu tava certo e se o Rafael conseguiu levar a vitória nos pontos. O Matheus no final deu trabalho ali, bem cansado, mas não desistiu. E foi uma luta dura pro Matheus, pro Rafael. É isso aí. Isso aí, Rafael ganhou 30-27. Muito boa luta. Os dois foram muito bem. Parabéns aos dois.